Licença, senhorzinho. Que diabo você quer aqui, moleque? Nada, senhorzinho. É, eu vi o senhor lá de fora e quis entrar só pra prosear. Prosear o quê, moleque? Eu não me chamo de senhorzinho porque você nunca foi meu escravo. Eu sei disso, seu Gumercindo. Eu nunca fui escravo e nem você nessa vida. Eu acho bom você pensar assim. Como é seu nome? É José o seu. É filho do Antenor, aquele que foi meu capataz? Sim, senhor. E que diabo você quer aqui, José o seu? Nada, senhorzinho. Eu só vinha passando, mas já tô indo embora. Desculpa ter incomodado, senhorzinho. Eu já lhe disse que eu não sou seu. Que diabo aconteceu com esse moleque? Meu pai de novo. Estranho aquele moleque, marido de Socorro. Você está falando de quem? Do menino Tizio? Não estou falando do Tizio. Tá falando de quem? Daquele outro moleque? É, dele mesmo. Eu tava passeando no jardim, perdido nos meus pensamentos, quando de repente, sem o menor aviso, ele entrou me chamando de senhorzinho. Eu não sei porquê, mas eu gosto daquele menino. Apesar de negrinho, ele é tão altivo. É, então por que me chamou de senhorzinho? Nunca foi escravo. E o Tizio também não, pra ser tão subserviente. Né? Me causou espanto. Sendo ele filho da Naná, o senhor, meu marido, esperava o quê? Ah, lá vem você com essa história de novo, marido. Depois que você me deu o filho que eu queria, você sabe muito bem que eu já esqueci e eu gostaria que você enterrasse essas minhas maluquices. Mas eu já esqueci. Eu sou até muito orgulhosa de mim mesma, porque fui eu quem lhe deu o filho que você tanto queria. O que mais eu poderia fazer? Esquecer mesmo? Mas esqueci. Eu esqueci toda essa história. Tanto é que se a Naná aparecesse aqui agora na minha frente, eu nem ia nem ligar. Não, chega. Eu odeio essa história. Bem, então não vamos mais falar nisso.